Olha só o resultado da minha desempenadeira. Apliquei aqui o produto SOS Ferrugem. No dia seguinte, ó, aquela ferrugem foi transformada em um fundo aí, ó. Ó como é que ficou aí, ó. Agora eu tenho aqui uma ferramenta de trabalho aqui, ó, para muitos anos, viu? Isso aqui eu vou jogar a massa na parede e vou arrastar. Ela já vai tipo que aprumando a parede, ó. Nos próximos vídeos vocês verão eu trabalhando com essa desempenadeira. Um abração, fui. Tchau, minha gente.